Pronto. Deve ser tudo pesando aí, né? Aqui, agora fala um pouco aqui. Fala aí. Olivia, você viu minhas fotos aí? Que eu tô em uma aventura danada. Vamos na cachoeira que tem ali? Aqui. Vira pra cá e fala. Vamos na cachoeira que tem aqui por perto? Vai bem cá, né? Fala aí que você tá aqui. Eu tô plantando aqui e eu já terminei de plantar. Agora vamos seguindo. Agora você me espera. Ai, ai, ai.